jogo. Eu acho que isso até fez um pouco mal pra mim. Não foi bom. Não lutou bem. Não tem que ficar tampando não, só com a peneira. Não lutou. Foi uma uma luta, vamos falar a verdade. Lutou mal pra caralho. Não vou ficar tampando só com a peneira. Não fez 10% do que o potencial. Antigamente eu me matava pra ganhar R$1.000, R$500, R$700, entendeu? Agora o patrão tá dando 45 conto, tá dando caminhonete, tá dando contrato no UFC. O que mais que ele tem que dar pros caras?